começa agora o presidente. O presidente de Lula. E do povo brasileiro. Antes dos nossos governos, o Brasil estava mergulhado no vergonhoso mapa da fome. E todos os anos, milhares de crianças morriam desnutridas no país. Se ao final do meu mandato, todos os brasileiros tiverem a possibilidade de tomar café da manhã, almoçar e jantar, terei cumprido a missão da minha vida. A tarefa de acabar com a fome no país era imensa, mas não recuamos. Por todo o Brasil, começamos programas sociais que resgataram 36 milhões de brasileiros da miséria. Essa terra era a terra que os filhos choravam e o pai não dava jeito. Porque lá vivia isolado, não tinha uma ambulância para pegar um doente. Se achava de comer, não achava água para cozinhar. O povo daqui não tinha parecido de gente. Não tinha. Depois que veio o presidente Lula, favoreceu muito. Ele deu a bolsa à família. Tá água na casa, tomando banho, tudo bonito, os velhos, as crianças. Com o Bolsa Família, mapeamos a desigualdade no Brasil e descobrimos que ela tinha uma face ainda mais perversa. As mulheres e as crianças não tinham oportunidades de sobrevivência nem de crescimento. Então, colocamos o poder de decisão na mão das mulheres e abrimos um caminho de oportunidades para elas e os seus filhos. Lula mostrou como faz e eu vou resgatar e ampliar esses programas. Vou recuperar o Bolsa Família para afastar de vez o fantasma da fome, circular o dinheiro na mão do povo e fazer a economia girar. Vou resgatar o Farmácia Popular, remédio barato e até de graça. Vou retomar o programa Minha Casa Minha Vida, gerar milhões de empregos na construção civil e reconstruir o sonho da casa própria por todo o Brasil. Nós já provamos que é possível construir um país para todos. Nós temos a experiência dos 12 melhores anos da nossa história. O Brasil já foi feliz uma vez. E nós sabemos fazer esse país ser feliz de novo. Vem com a gente, vote 13. Ibope confirma. Haddad é o único candidato que continua crescendo. E já ultrapassou o adversário no segundo turno. É 13. Lula é Haddad, Haddad é Lula. É o homem de Lula, é o nosso homem. 13. A esperança vive. Haddad é Lula, chama. Boa noite, Brasil. Feliz de novo. Começa agora. Hoje nós vamos conhecer um pouco mais da nossa vice, Manuela Dávila. E também recebemos aqui a sua filha, Laura. Bem-vinda, Manu. Bem-vinda, Laura. Bom estar aqui com vocês. Ah, muito bom. Primeiro, eu queria que você dissesse pra gente como é que você decidiu entrar pra política. E não teve um dia que eu decidi, assim, né, agora eu vou ser política. Eu entrei na universidade muito nova, eu tinha 17 anos, eu fazia jornalismo e ciências sociais e eu vivia, era um momento bem parecido com o de agora no Brasil, né? Tentavam fechar a universidade pública, privatizar a universidade. Na universidade privada, o pessoal que era mais trabalhador, que estudava de noite como eu, tinha muita dificuldade de pagar a mensalidade, eu acabei me envolvendo no movimento estudantil. Aí eu fiz movimento estudantil, naquela época, em defesa da universidade pública, contra o aumento de mensalidades, que era uma luta muito forte dos estudantes das privadas. Acabei sendo do centro acadêmico, depois fui vice-presidente da União Nacional dos Estudantes. E quando eu tinha 22, eu fui convidada para concorrer à vereadora. Mas para fazer um debate, achavam muito difícil eu me eleger. E eu acabei me elegendo vereadora de Porto Alegre, da capital do meu estado, do Rio Grande do Sul. Fui a vereadora mais jovem e mais votada naquela eleição, em 2004. Agora, você estava dizendo, você foi a vereadora mais jovem, além disso, você foi a deputada federal mais Sim. votada em 2006, 2010. Isso, o pessoal que está em casa vai ter que se acostumar, que a Laura fica entrando e saindo, né? Mas então, Sim. eu fui eleita a deputada federal mais votada do Rio Grande do Sul, naquela eleição, a mulher mais votada da nossa história, do Rio Grande do Sul. Sim. Aí eu fui deputada 4 anos, fui líder da bancada do PCdoB, presidi a Comissão de Direitos Humanos da Câmara dos Deputados, fui coordenadora da bancada do Rio Grande do Sul, que coordena todos os deputados e senadores por 2 vezes. Depois eu fui reeleita, e eu fui reeleita com quase o dobro de votos e fui então a deputada mais votada do Brasil. Aí eu quis voltar para o Rio Grande do Sul para engravidar da Laura, para conviver mais de perto de novo com o movimento social, e fui a deputada estadual mais votada também na última eleição. É até engraçado, né, porque eu sou uma das mais novas, acho que sou a candidata mais nova na eleição, mas também sou uma das que tem mais tempo de Congresso Nacional. Agora, nesse período, nos mandatos todos, com o que foi que você mais trabalhou, assim? Eu tive uma atuação muito vinculada à juventude e educação. Então, eu fui relatora do Estatuto da Juventude, que é uma lei bem importante, que junta os direitos e os deveres, as responsabilidades dos jovens
Jovens do Brasil. Fui relatora da Lei do Estágio, que para mim é o meu maior orgulho, porque o estágio antes não tinha direito nenhum. Quem tem a minha idade, é um pouquinho mais velho, lembra, né, que estagiário não tinha jornada, não tinha vale, não tinha férias. Então a gente conseguiu garantir um conjunto de direitos. Eu fui relatora do Vale Cultura também, que foi uma iniciativa bem legal para democratizar o acesso à cultura, que é um dos grandes problemas do Brasil, né? O Brasil ainda é um país que, embora produza, tem uma atividade cultural riquíssima, o nosso povo ainda tem muita dificuldade financeira de ir ao cinema, ir ao teatro, comprar livros. Então eu também relatei o Vale Cultura. Depois, quando eu fui eleita deputada estadual, maior parte da minha atuação é vinculada ao tema das mulheres e da primeira infância, porque eu tive uma filha nesse período, então passei a viver a realidade de muitas mulheres, ou da maior parte das mulheres brasileiras, que têm que conciliar o trabalho com a maternidade. Manu, me disse agora, como é que foi receber essa tarefa do presidente Lula, tão importante, de fazer o Brasil feliz de novo? Eu sou muito orgulhosa disso, né? Os brasileiros da minha idade não se lembram do Brasil sem Lula, né? Porque quando Lula concorreu a primeira vez à eleição em 89, eu tinha 7 anos. E desde então, ele tá na minha cabeça, desde pequenininha, né? Desde criança. E eu tive um privilégio que poucas pessoas tiveram, de ser deputada no governo dele. Então, de poder ajudar a construir políticas muito importantes no movimento social, primeiro, né, como foi o ProUni, o aumento de vagas nas universidades, depois dentro do Congresso. Quanto mais a gente convive com Lula, mais a gente gosta dele. Quanto mais perto, mais apaixonante ele é, porque ele é inteligentíssimo, muito generoso, muito amigo das pessoas, muito cuidadoso com as pessoas. E eu recebi a responsabilidade com um misto de emoções, porque, de um lado, eu, como milhares de brasileiros e brasileiras, fico muito triste que ele tenha sido impedido pela justiça de ser o nosso candidato a presidente, porque era o que eu queria e é o que o povo brasileiro queria, mas, ao mesmo tempo, eu recebo com uma responsabilidade, um orgulho enorme e com uma alegria que ele nos ensina a ter. Porque ninguém nunca viu o presidente Lula não ser alegre diante das adversidades, né? Ele nunca olhou para os problemas sem se sensibilizar com os problemas, mas sem ter a alegria que a gente precisa ter para vencer as batalhas. Então ele olhava com esse misto de emoções, né? Ele olha para as coisas com a indignação, mas com a alegria que a gente precisa ter para vencer as batalhas. Então eu tenho essa indignação, essa revolta que os brasileiros têm por não estar fazendo campanha com ele. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho a honra, né, de poder falar com o povo e dizer que o que ele quer é que a gente vença as eleições para o tempo que ele foi presidente voltar. Bom, agora a gente vai assistir a um vídeo que mostra as histórias de algumas famílias que foram beneficiadas pelo Minha Casa Minha Vida. Quando eu me mudei para cá, os outros moradores falaram assim para mim: Fernanda, como que é? Eu falei, vocês só vão saber quando vocês entrarem. Ai, meu, eu não consigo nem fechar o sorriso quando eu falo. Quando eu mudei pra cá, não tinha nada. Mas era de dançar aqui, sair correndo e ter espaço de felicidade mesmo. Eu sou uma mineira e migrei pra cá. Eu não tinha condições de pagar aluguel. Foi quando eu comecei a participar da Leste 1 do movimento de moradia. Eu consegui minha casa própria e eu só tenho porque o governo Lula disse pra mim: eu vou te ajudar, se você estiver junto comigo, a gente vai crescer junto. Tudo começou quando ainda não tinha nada. A gente improvisou um galpão para que a gente pudesse fazer as reuniões. Este apartamento que você está vendo, eu participei da discussão para a construção. Eu pintei, eu passei massa corrida, eu passei textura na sacada. Quando nós estamos trabalhando no final de semana, nos mutirões, a maior parte é mulher. A assessoria técnica, a administração, a base da família é a mulher. É a mulher que tem dupla jornada, é a mulher que cuida da casa, que trabalha fora, que cuida dos filhos, que ajuda o marido. Da hora que você pega a chave e você fala: caramba, é a chave da minha casa própria. Pensar a cada bloco que eu carreguei, nós participamos dessa construção. A minha família vem de uma história de luta. Às vezes passa por diversas situações. E às vezes você está num lugar irregular que você não sabe se as pessoas vão te tirar de lá. E de repente você tem sua casa, que ninguém vai te tirar de lá de dentro. Quando eu trouxe minha filha, os meus filhos, para poder morar, quando eu abri a porta, eu falei: Gabriela, essa é nossa casa. Ela falou: nossa, mãe, ela é linda. Ela é linda. Ela falou assim para mim: mãe, de todas as casas que a gente já morou, essa é a melhor. Essa foto foi no dia que a gente estava pintando a sacada. Eu acho que é o que vai ficar registrado para eles, o que foi construir isso daqui.
O programa Minha Casa Minha Vida precisa continuar e eu diria que o Haddad, ele é um ótimo candidato. A minha rua tem lâmpada de LED hoje porque o Fernando Haddad colocou. Ele investiu na cultura, ele investiu na educação, ele investiu na área social, ele investiu no jovem. Ele segue a mesma linha do Lula, que é olhar por mais desfavorecido. Aqui eu vou colocar umas plantinhas bem bonitinhas e aqui eu vou fazer minha hortinha. Uma sacada aqui pra mim é a cereja do bolo. Tem muitos apartamentos que não tem uma sacada do tamanho que eu tenho. Eu tenho. Chama, chama que o povo quer. Chama, chama que o preço dá jeito. É o Brasil feliz de novo. Manu, 85% das famílias beneficiadas pelo Minha Casa Minha Vida são chefiadas por mulheres. E o governo Lula garantiu que o registro da escritura das casas fique no nome das mulheres em caso de separação. E não é diferente no Bolsa Família, que o cartão fica no nome da mulher. Queria te perguntar qual a importância dessas medidas para o empoderamento das mulheres. São as políticas mais importantes que nós fizemos para as mulheres brasileiras, né? É, eu sempre fico, eu olho para o presidente Lula e sempre fico pensando de onde ele conseguia ter respostas tão concretas para o problema das pessoas. E eu sempre imagino que esse tema das mulheres, seja da casa ou seja do Bolsa Família, tenha muita relação com a vida dele e com a mãe dele, né? Com a ideia daquela mulher que organizou a vida dos filhos, que dava conta de tudo com muita, muita, muita dificuldade. Então, imaginar que essa casa está no nome da mulher é talvez imaginar a forma mais eficiente de enfrentar a violência contra as mulheres, porque uma parte grande das mulheres não sai de casa porque não tem para onde ir com os filhos. Para combater violência, junto com outras medidas que os nossos governos tomaram, como a aprovação no Congresso da Lei Maria da Penha e fazer ela valer na vida das mulheres, com a Casa da Mulher Brasileira, com a estruturação da rede de proteção às mulheres, que era feita pela Secretaria das Políticas de Mulheres, que acabou nesse governo, que a gente vai reconstruir. Mas junto com isso, fornecer a propriedade da casa para a mulher é algo extraordinário. E o Bolsa Família é a mesma coisa, porque, infelizmente, o Brasil ainda tem uma realidade que a maior parte das crianças é criada exclusivamente pela mãe, né? Ou na certidão de nascimento, não tem o nome do pai, ou às vezes tem o nome do pai e ele abandona aquela estrutura familiar, ou na vida real, né? É um casal, se relaciona bem, mas a mulher que fica, leva em busca da escola. Então, é a mulher que acompanha o desenvolvimento das crianças. Mas aí essa mulher olha para isso e recebe aquele dinheiro que vai ajudar ela a comprar comida, mas que o filho tem que permanecer na escola. Então, junta a fome com a vontade de comer, né? Porque junta uma política que garante alimentação, que garante dignidade e a realização do sonho daquela mulher, que é garantir que o filho estude para ter uma vida melhor. E como é representar as mulheres num espaço político que ainda é tão dominado por homens? Tem um lado que é muito bonito, que é o lado de imaginar que tudo o que a gente faz é transpor barreiras. Então, eu, por exemplo, tenho esse tema da maternidade, né? Eu sou mãe de um bebê, então quando eu comecei a campanha, a minha filha ainda era amamentada. Minha filha foi amamentada até os 2 anos e meio, ela agora tem 3 anos. Então, como ocupar aquele espaço com uma realidade que me obrigava a estar com ela? Né? Por quê? Porque bebê mama, não tem como deixar. Às vezes a gente até deixa um pouquinho, mas tem que levar o bebê junto. Então, essa visibilidade para algo que todas as mulheres que são mães vivem, todas as mulheres que são mães têm problema em conciliar o cuidado da criança com o trabalho. Então, eu comecei a me dar conta que esse tema, por exemplo, se tornou num tema político, porque quando eu enfrentava isso, milhares de mulheres que enfrentam também como eu, se viam representadas. Existe toda uma questão das nossas pautas, né? Então, de nós pensarmos na conciliação do trabalho com a maternidade. O Brasil ainda é um país que demite 50% das mulheres que têm filhos de até 1 ano não conseguem voltar ao mercado de trabalho. Aí, às vezes, a gente fala, tem que revogar a reforma trabalhista. Imagina, se não ter direito no trabalho é ruim para todo mundo, imagina para a mulher que antes, com carteira assinada, quando tinha filho, já não conseguia trabalho. Como é que vai ser agora? Então, é conseguir olhar, né, ter esse olhar para os problemas que são do Brasil inteiro, mas compreender que vários deles são mais graves para as mulheres. No nosso programa tem a defesa da revogação da Emenda Constitucional 95, que congela os investimentos públicos por 20 anos. Como que é para a mulher, que é mãe, que tem um filho, não ter dinheiro para construir creche nova? O Haddad foi o ministro que transformou o investimento em educação infantil em lei nacional.
Por isso que cresceu o aumento de vagas em creches nos últimos anos. Mas ainda é pouco. A gente precisa de muito mais. Felizmente, eu tenho um parceiro que tem esse olhar, né? O olhar que a transformação do Brasil passa por garantir direitos para as nossas mulheres. É impossível o Brasil ser um país desenvolvido e rico se metade da sua população não tiver direitos, for maltratada. E eu sou muito honrada de... com todos os limites, porque nós somos milhares de mulheres, muito diferentes umas das outras, mas de ouvir as mulheres e trazer as nossas pautas para essa campanha. Eu queria perguntar você, dentro do governo, como é que você... quais são suas propostas para nos representar? Sabe que o nosso plano de governo, ele é um plano de governo parceiro das mulheres, né? Por quê? Porque nós temos as nossas pautas, mas a maior parte das nossas pautas são as pautas do Brasil. É impossível pensar em mulheres felizes e com seus direitos garantidos sem emprego. E o nosso plano de governo tem esse olhar atento para a questão da geração de emprego para o povo. Né? As mais desempregadas hoje são as mulheres, então é preciso garantir isso. O nosso plano de governo é um plano que prevê a retomada da Secretaria de Políticas para as Mulheres. Às vezes a gente acha que tudo no Brasil existe há muito tempo, né? Os mais jovens às vezes não sabem, mas imagina, até a existência da Lei Maria da Penha, que é 2006, 2006 é muito tempo para a gente, né? Para as nossas vidas, mas o Lula era o presidente. Até 2006 não tinha uma lei que regrava a como proteger a mulher que apanhava dentro de casa, que era espancada. O nosso governo é um governo que vai retomar o investimento nessas políticas de combate à violência contra a mulher. Mudando um pouco de assunto, a gente recebeu o Haddad aqui outro dia e a gente estava falando com ele sobre as pessoas confundirem um pouco o nome dele, né? Fernando Andrade. Mas ele até falou que na época da prefeitura ele era chamado de Adalto. É, e a gente ficou sabendo que também tem tido algumas confusões com o seu nome, né? Enfim, Manuela da Vila, algumas coisas assim um pouco engraçadas. Como é que você sabe trabalha que com isso? Eu, desde sempre, só usei o Manuela, né? Todas as vezes que eu concorri, eu só usava a Manuela, porque eu tenho sobrenome de mãe também, né? Como eu sou mulher, eu pensava assim, nossa, eu ia ficar uma mãe ofendida se eu botasse só a Manuela Dávila. A minha filha, o último sobrenome dela é o do pai. Aí ela me fala, eu sou Laura Lendecker. Eu, não, tá Laura Dávila Lendecker, eu sou Laura. Então, eu nunca usava o Dávila. Mas aí tem essa brincadeira, porque escreve igual o da Vila, né? Aí eu ouvi que teve gente que diz que é porque ouviu o som. E diz que parece grávida. Eu espero que eu não tô grávida. Já tenho uma bebezinha, não tem como dar conta de dois fazendo campanha, né? E acho que faz parte. O Haddad tem um nome lindo primeiro, que é Fernando, né? Tem gente na internet que diz que Haddad, em português, significa Lula livre. Né? Tem uma piada na internet que eu adoro. E também, eu sempre brinco com o povo. Ah, vai falar da Vila, vai falar Dávila, vai falar só Manuela, o que interessa é que fale, né? Porque se vai falar que é Haddad, se vai falar que é Andrade, que muita gente fala, né? Que é Adalto, tudo isso é brincadeira com o nosso nome. O que interessa é que o Fernando Haddad é o cara que tem compromisso com o nosso sonho de Brasil. Bom, o programa está chegando ao fim, eu vou pedir para você fazer suas considerações finais e explicar como é o Brasil feliz de novo que você deseja construir junto com o Fernando Haddad. Para nós, para mim e para o Haddad, primeiro é uma responsabilidade muito grande representar um sonho. A gente encarna um sonho que é um sonho de um Brasil que já foi realidade, né? Que é o Brasil com pleno emprego, é o Brasil em que a juventude é valorizada, é o Brasil em que as mulheres ascendem, né, socialmente, em que as mulheres são donas da própria casa, que tem o cartão do Bolsa Família na mão, mas por quê? Para serem livres, né, serem felizes, se realizarem. É o Brasil em que as nossas crianças estão na escola. É muito triste imaginar, e talvez o meu maior sonho seja que eu possa garantir que todas as crianças tenham as mesmas coisas que eu quero que a minha filha tenha, porque uma mãe e um pai nunca quer muita coisa para o seu filho, né? Só quer que o seu filho viva, tenha saúde, tenha escola e que quando cresça tenha a sua vida em paz, em tranquilidade, com seu trabalho. Então, essa é a felicidade que a gente quer construir no nosso país. E eu quero fazer também um pedido para o pessoal. Eu quero pedir para o pessoal nos ajudar compartilhando as nossas ideias pela internet. Por quê? Muita gente não está em casa na hora que passa o programa de TV. Como é que a gente consegue vencer a eleição? A gente consegue vencer a eleição quando todas as pessoas, assim como eu e o Haddad, sabem que elas são a voz do Lula nas ruas. Né? Elas são a voz do Lula, elas são a voz da Manuela, elas são a voz do Haddad e elas fazem a campanha conversando com pai, mãe, tio, vizinho, não saindo de grupo do WhatsApp, né, mas ficando no grupo do WhatsApp, conversando com o pessoal e apresentando nossas ideias, mas também faz compartilhando essa entrevista e os materiais de redes
que o Haddad, eu e a campanha toda tem feito. No dia 7 de outubro é o dia que a gente pode fazer o Brasil ser feliz de novo. Então, a gente fala, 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 mas tem um dia que é o dia que vale pelos próximos 4 anos, galera. É o dia que a gente vai decidir se mulher deve ser tratada igual a homem ou não, como tem gente que diz por aí, se a gente pode gerar empregos ou se deve privatizar saúde e educação, se a gente vai ter o Brasil do ProUni, do Haddad, das creches públicas, das universidades públicas, se a gente vai ter um Brasil com os trabalhadores com direitos, com salário mínimo valorizado ou não. Pra gente garantir que o Brasil seja feliz, a gente precisa que vocês nos ajudem votando Haddad, que Haddad é Lula, Lula é Haddad, Haddad e Manuela votando 13. Valeu, boa noite. Muito obrigada pela presença, Manu. Obrigada. Então tá bom, obrigado. Obrigada. O Brasil feliz de novo, você termina aqui. Olha lá, uma ideia ninguém pode aprisionar, um sonho cada vez mais livre, acesa a esperança vive, Haddad é Lula. Queridas companheiras e companheiros, como vocês sabem, fizeram de tudo para tirar Lula do jogo. Ignoraram a ONU e a vontade do povo. Mas Lula pediu e a gente vai seguir lutando pelo Brasil. Por isso, gostaria muito de pedir a sua ajuda. Doe para a nossa campanha. Assim, você ajuda a fazer o Brasil feliz de novo. Não importa o valor, o que importa é o seu apoio. E se você não puder doar, divulgue a nossa vaquinha nas redes sociais. Fale com os amigos, converse nas ruas. Mande um link nos grupos do WhatsApp. Toda ajuda será muito bem-vinda. Um grande abraço, Vote 3.